Ah, bem, acho que a diversão por hoje acabou. A diversão nunca acaba enquanto tivermos bons amigos como nós temos. Vamos voltar aqui à praia noutro dia de verão. Vamos voltar, não vai faltar ninguém. Todos juntos a brincar, sabe tão bem. A água e a areia todo dia. Quem não gosta de na praia estar? Na hora de partir, ainda vamos rir. Nós sabemos.